mano, vamos lá! Vamos, vamos! Essa mão na cara tem que tomar cuidado pro Pablo não pegar esse seu braço. Vamos, galera, vamos, galera. Ô, Gildai! Vamos, vamos, vamos! Vamos, Gil, vamos sair do chão, vamos! Levantou, levantou rápido, isso! Vamos, vamos! Vamos, Gil, vamos, vamos! Vamos, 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 galera! Pega o Luan, vamos, vamos! Boa! Vai matar o Luan! Vamos aí! Encaixa o braço aí, vamos! Boa, vamos, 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 guarda alta, guarda alta. Boa, Luan, vamos, Luan, vamos, Luan, energia, Luan. Boa, bichão. Vamos, vai avançando, vai encurralando ele, vamos encurralando ele, pessoal. Vira de frente, Gildai, vamos. Bora, senta o braço. Isso, se protege, hein, caramba. Isso é no tchaco. Vamos, vamos, vamos. Frontal. Cabeça. Costela. Joelho. Joelho de novo, não foi bom. Um, dois. Boa! Frontal. Cabeça. Bate pra valer, Gildai. Poxa. Vamos, Gildai! Vamos! Vai! Vamos! Base, base! Empresta a mão. De novo, tô aqui, joga ali pra frente, pego essa bola, dou essa bola pra mão. Agora, tá bem justinho, vou entrar aqui e puxar a calça dele. Ó, puxei a calça dele. Passo essa perna por dentro, subo ele, ponho o joelho aqui atrás, pescoço dele e dele esticando, ó. Prontinho. Você tentar me empurrar pra sair. Então o que eu vou fazer? Eu vou afundar aqui, ó. Travar ele aqui. Agora, pra ele não ficar fazendo essa maluquice aqui, ficar me empurrando, me incomodando, o que que eu vou fazer? Vou pegar ele lá na gola, vou entortar a coluna dele aqui, ó. Entortar. Agora, tô travando aqui, eu vou vir tratorizando ele, ó. Ó, tô botando a pressão do caramba na barriga dele. E agora eu vou embrulhar ele igual um pedaço de pão, ó. Vou pegar aqui e prender. Entendeu? Pode salvar ele. Ó, travei aqui.